Enquanto isso, o Super Minions com bônus da Flâmula vão invadindo a base e focando ações de Nexus. É pra acabar, a decisão é agora. É, o time da NG precisa disparar um Karsa pelo... Tentativa de entrada, o Karsa é evaporado, a luta é da Kingzone. Porém, olha o Uzi, a grande eliminação, pode ser eliminado na sequência, vai embora agora o Xiaohu, de proteção, perdeu mais metade da vida, causando bastante dano de lado pro outro, já garante agora o double. Olha o que ele vem fazendo, continua ainda batendo, é confirmado, agora sim, abatido pelos tentáculos dentro do covil. Teleporte na base do Khan, ele vai tentar a vitória, uma jogada magnífica do Uzi. Fala galera, tô de volta com mais um Pequenos Detalhes, Grandes Jogadas e mais uma desse MSI que vai deixar saudade. E a jogada de hoje vem do quarto jogo da grande final, quando a RNG mostrou que ainda tinha forças para brigar. Então vamos aos detalhes. Com as duas equipes concentradas próximas ao Barão, é necessário para a RNG iniciar a luta. Precisam agir rápido para que a pressão das tropas pela rota inferior não encerre a partida. BDD está posicionado evitando a possibilidade de flanco do Malzahar pela parte de baixo do mapa. Para evitar a investida de Karsa, ele posiciona uma sentinela invisível que logo após dá ao time a visão do caçador adversário. Ao perceber a chegada do Skarner, a Kingzone rapidamente volta para ajudar BDD, que consegue evitar o empalar com a lentidão da fissão plasmática. Quem chega para brigar é Khan e Peanut, enquanto BDD tem segurança para usar a ruptura tectônica e a fenda do vazio. Com sua morte decretada, Karsa usa o empalar em Khan, mas acaba sendo eliminado em seguida. Sem nenhuma pressão de flanco da RNG, a Kingzone parte para a ofensiva. Gorilla reage de forma muito rápida para reiniciar a luta com a rapidez e a entrada triunfal, mas acaba não conseguindo parar o Malzahar de Xiaohu por conta da oscilação do vazio. Gorilla ainda tenta perseguir o adversário, mas é inútil. Ele cai rapidamente contra o Burst do Uzi. Com toda a RNG recuando, BDD usa seu flash para se aproximar e ativa o raio desintegrador de formas de vida que atinge os jogadores alinhados à RNG e define a eliminação de Xiaohu. Com dois aliados mortos, a luta vai mal para a equipe chinesa. Uzi tenta aproveitar do posicionamento de Peanut para causar dano, mas acaba se expondo e recebe muito dano de volta. Ao recuar, é forçado a usar a sua cimitarra mercurial para anular a lentidão. Vendo uma oportunidade de definir a partida, a Kingzone avança com tudo o que tem. Peanut usa o seu flash, mas o retorno de dano da Kai'Sa é muito maior. Agora é Uzi quem toma a dianteira com o Instinto Assassino, que junto do Olho da Tempestade de Ming, proporciona uma vida de escudo ao atirador. A Ventania e o Ivant joga ao ar BDD e Prey, dando mais facilidade a Uzi para eliminar o Peanut. Imediatamente após o abate, Uzi usa seu flash para dentro do covil do Barão e acaba dando um ataque básico no monstro. Do outro lado da luta, Letmi atinge um ótimo combo da ruptura vulcânica, seguido pela investida calcinante, que tira muita vida de Prey, que acaba morto por Ming. Khan e BDD se afastam da luta. Dentro do covil, Uzi é atordoado pelo Barão, o que o impede de se reposicionar frente ao tentáculo da Illaoi, que o elimina. Sobrando dois jogadores de cada lado, o foco se torna a base da RNG. Mas o inibidor renasce e Letmi e Ming conseguem segurar o jogo ao custo do inibidor inferior. E é com essa grande jogada que encerramos o MSI 2018. E semana que vem tem mais pequenos detalhes. Espero vocês. Até lá!